Boa noite. Veja no Jornal da Câmara de hoje. Roberto Gabriel Tozon assume presidência da Câmara de Vereadores. Vou tentar aproveitar esse tempo para aprender o máximo possível, né, dessa experiência única. E também me empenhar o máximo para poder dirigir e presidir a casa nesses dias da melhor maneira possível. E nas reprises de 2017 você vai rever. Matheus Vesp elabora projeto que regulamenta o aluguel social em Passo Fundo. É um recurso assistencial temporário destinado a atender em caráter urgente famílias que se encontram sem moradia. TCE promove evento com gestores públicos. O encontro esclareceu questões relacionadas ao controle e à fiscalização dos governos. O que vai acontecer? Fruto desse nosso trabalho, os prefeitos, logicamente, e os presidentes de Câmara terão mais cuidado na aplicação do dinheiro público. Agora, no canal da Comunidade. Roberto Gabriel Tozon assumiu a presidência da Câmara de Vereadores. Ele ficará à frente da mesa diretora até o dia 5 de fevereiro, quando Pedro Danelli retorna para a titularidade do cargo. O motivo que me leva a fazer essa transferência do cargo à presidência ao Betinho são dois. Primeiro, que eu quero tirar uns dias de folga aí. E segundo, porque eu acho que é um jovem político que está iniciando a sua trajetória política agora nesse ano, nessa legislatura, e tem todas as condições para desempenhar as funções de presidente, e é um momento importante, acredito eu, na vida dele também, além de ser meu vice nesse ano 2018, também exercer por um período a presidência da casa. Então, desejo sucesso, felicidade, apesar do curto prazo de tempo, mas com certeza o Beto vai conduzir muito bem a casa, e vai nos preparando até nós voltarmos para, posteriormente, nós começarmos aí o período legislativo. Vereador, o senhor assume, então, a presidência da Câmara de Vereadores, e eu gostaria que falasse um pouquinho dessa expectativa de ficar à frente da mesa diretora até o dia 5 de fevereiro e comandando os trabalhos neste período de recesso até o dia 14. Olha, uma experiência única, né, Paula? E também uma honra, né, poder contar com a confiança do Pedro Danelli, que, além de ser o presidente da Câmara, fora aqui da casa, é um grande amigo meu. E eu tenho total noção da responsabilidade que cai sobre os meus ombros, por mais que seja um período breve, né? Mas a responsabilidade é muito grande, eu tenho total noção do tamanho disso, da dimensão que é. E com certeza vou tentar aproveitar esse tempo para aprender o máximo possível, né, dessa experiência única. E também me empenhar o máximo para poder dirigir e presidir a casa nesses dias da melhor maneira possível. Foi protocolado na metade do ano passado o projeto que cria o aluguel social em Passo Fundo. A matéria era de iniciativa do vereador Matheus Vesp e acabou sendo arquivada porque não pôde ser votada em plenário, mas deverá ser apresentada neste ano. Por isso, você vai rever agora a reportagem produzida sobre o aluguel social. É um recurso assistencial temporário destinado a atender em caráter urgente famílias que se encontram sem moradia. Nós temos diversos pontos na cidade que, seja pela dificuldade de escoamento das águas, seja pela falta de canalização de algumas partes que levam, claro, em circunstâncias drásticas, como por exemplo o excesso de chuvas dos últimos dias, a deterioração das casas e das habitações. É evidente que a pessoa que perde a sua casa, ela muitas vezes pode pensar: não quero aluguel social, quero a minha casa de volta. Mas o objetivo do aluguel é tão somente possibilitar uma válvula de escape, uma medida de emergência que possibilitaria a pessoa que está desabrigada ter pelo menos um teto sob sua cabeça. É até interessante observar, porque nós vamos discutir ainda o projeto de lei, que contou até com o apoio para encaminhamento de todos os vereadores, embora, claro, ele vai ser posteriormente discutido e votado em plenário, mas que, se, por exemplo, nós tivéssemos até hoje a medida da possibilidade de edição de medida provisória por parte do Executivo, que é um outro projeto até que protocolamos também neste mandato, nós teríamos a concessão, é claro, do aluguel social de modo imediato. Então, por exemplo, até já utilizo a oportunidade para explicar que, por exemplo, exatamente em casos em que ocorrem emergências e que o poder público não consegue se prevenir, enfim, são situações
esporádicas da natureza, nesse caso, e esse é o objetivo do aluguel social, é conceder pelo menos um instrumento jurídico que torne toda essa dramatização que ocorre por falta das chuvas, enfim, e outros fenômenos climáticos que podem levar à destruição das residências, que os moradores pelo menos tenham atenuados esses resultados. Atualmente, o município utiliza a legislação estadual e federal para organizar o sistema. A família recebe um valor equivalente ao custo mensal de um aluguel popular. Um benefício para pessoas que, porventura, tendo sua residência privada, a tenham devastada por fenômenos, por exemplo, catastróficos, né, façam com que elas percam a moradia, elas tenham a capacidade, por causa deste benefício, de virem a alugar um outro imóvel custeado aí pelo poder público. É, na verdade, um instituto que já está previsto na legislação estadual, também já está previsto na legislação federal, eram inclusive os institutos que o município até então vinha utilizando, mas que, com a regulamentação específica do Poder Legislativo Municipal, vai dar, principalmente na consagração desses direitos fundamentais, a possibilidade de, porventura, não ocorrendo a implementação imediata por parte do Executivo, quando cumpridos os requisitos para a concessão do aluguel social, que os interessados postulem junto ao Poder Judiciário a implementação desses direitos. Quais são os requisitos para que o aluguel social seja implementado? A hipossuficiência, ou seja, a pessoa que solicitar o aluguel social tem que necessariamente ser uma pessoa de baixa renda, do contrário não teria sentido, é claro. Não pode possuir outros imóveis em seu nome, do contrário também é claro que mesmo na eventualidade de uma catástrofe que destruísse o seu imóvel, se ela possuísse um outro na qual ela pudesse buscar refúgio, também o aluguel seria desnecessário. Então o objetivo do aluguel é tão somente possibilitar que a pessoa que perca a sua moradia acabe tendo uma opção, é claro, para não ficar colocada, digamos assim, na rua. Para o vereador Matheus Vespe, é responsabilidade do poder público proteger as famílias que estão em situação de risco. Alguém poderia perguntar, mas por que regulamentar isso na esfera municipal? Por motivos bem simples. Primeiro, para demonstrar o objetivo e interesse específico do povo de Passo Fundo de regulamentar essa questão. Lembrando, é claro, que ela limita que somente aqueles que já possuam propriedade privada façam gozo do benefício, ou seja, a pessoa que está ocupando, por exemplo, uma determinada área que não é sua, não poderá fazer uso do benefício, né? De outro modo, se assim o fosse, é evidente que pessoas, por exemplo, que estão em barracas na beira do asfalto poderiam exigir, e isso colocaria, claro, o município numa situação calamitosa, não com as chuvas, mas nas contas, né? Porque não teria recursos para conceder, é claro, aluguel social a todo mundo. Então, o objetivo do aluguel é conceder exatamente aqueles contribuintes que possuindo a sua residência, que contribuem com o município pagando seu IPTU numa eventualidade que possam ter pelo menos resguardado uma possibilidade de ter um teto sobre suas cabeças. E agora nós vamos para o intervalo e retornamos com outros destaques do mês de junho. Quem doa sangue regularmente pode estar ajudando uma pessoa que nunca viu na vida. Ou alguém que acabou de começar a viver. Pode estar ajudando quem já passou por muita história. Ou alguém que ainda tem muitas histórias para contar. Pode estar ajudando quem está torcendo para realizar um sonho. Ou alguém que está torcendo para ser ajudado. Quem doa sangue regularmente pode até não saber quem está ajudando, mas sabe que está ajudando muita gente. Ministério da Saúde, Governo Federal. Um local que na correria do dia a dia passa muitas vezes despercebido da população. Mas a Igreja Matriz, localizada no coração de Passo Fundo, já foi uma das principais construções do município. Construída na época no alto de um morro, hoje a edificação está em frente à Praça Tamandaré. Ela foi a primeira igreja erguida na cidade, com sua pedra fundamental colocada em meados de 1890. Já a inauguração aconteceu entre 1907 e 1908, sob invocação de Nossa Senhora da Conceição, escolhida também para ser a padroeira do município.
Foi no mês de junho que o Tribunal de Contas do Estado promoveu um evento destinado aos gestores públicos. O encontro esclareceu questões relacionadas ao controle e à fiscalização dos governos para prevenir irregularidades na administração. É o 10º evento que o Tribunal de Contas organiza no Estado, promove no Estado. Esse é o último evento e faz o fechamento desse roteiro do Tribunal de Contas. O presidente Marco Peixoto está interiorizando o Tribunal de Contas, oportunizando o Tribunal a conversar com os prefeitos e, mais do que punir os prefeitos, o Tribunal deve antes orientar os prefeitos, deve dialogar com os prefeitos. Foi-se o tempo em que os prefeitos não tinham acesso ao Tribunal, não podiam saber dos seus processos, não podiam saber do que estavam sendo investigados, e o momento é diferente, o momento é de diálogo, e eu acho que esse evento aqui é um evento super importante para aprofundar esse diálogo entre o Tribunal de Contas e os prefeitos. A democracia, ela vai se consolidando através também dos poderes, né? Poder executivo, poder legislativo e também apoiado e fiscalizado pelo Tribunal de Contas do Estado. E essa fiscalização, ela é uma fiscalização onde ela trabalha na questão da prevenção. Ela não vai lá diretamente aonde que os erros vão acontecer. Então nós temos que prevenir os erros nos municípios e que os prefeitos e presidentes de câmaras e vereadores buscam o fortalecimento dos poderes, mas no sentido de conhecimento como funcionam os poderes, para que nós possamos fazer uma gestão eficiente, fazer gestão, fazer inovação e fazer comunicação. Na ocasião, foram apresentados os resultados regionais do Índice de Efetividade da Gestão Municipal, um levantamento do Tribunal de Contas do Estado nas políticas públicas municipais em 7 áreas, como educação, saúde e planejamento. Nós estamos oferecendo um instrumento para que a Prefeitura possa avaliar o seu serviço prestado à comunidade. Então, todos os anos, nós, através de uma pesquisa elaborada internamente nessas sete assuntos, né, para que nós medimos o grau de gestão pública do município. Ou seja, o prefeito, depois dessa avaliação, ele vai poder exatamente cobrar do seu secretário uma melhor performance, não só na saúde, educação, infraestrutura, meio ambiente, etc., para que ele possa oferecer serviços de melhor qualidade. Então, esse IGM é pioneiro aqui no Rio Grande do Sul, nunca tinha sido feito, e isso exatamente é uma avaliação interna para que todos os gestores públicos do Rio Grande do Sul possam fazer uma avaliação do seu trabalho que está sendo prestado à comunidade. E vale salientar que a Prefeitura de Passo Fundo não foi alvo de nenhum apontamento do TCE nos últimos anos. Porque a gestão do prefeito Luciano, juntamente com seu secretariado, que são técnicos, trabalhou muito a questão do controle interno e da eficiência na gestão. É por isso que ali, lá na frente dá o resultado de que não temos apontamentos. Então, está de parabéns à Prefeitura de Passo Fundo, é um grande exemplo para o Rio Grande e para o Brasil, da forma de fazer a gestão com transparência, responsabilidade com os recursos públicos. Desde que eu assumi em 2015, nós chamamos para dentro da nossa equipe de governo pessoas altamente qualificadas para orientar todos os gestores a não realizar qualquer tipo de falhas. Algumas falhas involuntárias, pequenas, mas que possivelmente no futuro vão causar vários dissabores e dores de cabeça ao gestor. Então nós estamos oferecendo esse instrumento, essa ferramenta que possa ser utilizado pelo gestor público no âmbito estadual. Nós já percorremos todo o Rio Grande do Sul. Não tem um município, não tem uma região que já não tivesse sido assistido pela nossa equipe. Então agora, o que vai acontecer? Fruto desse nosso trabalho, os prefeitos, logicamente, e os presidentes de câmara terão mais cuidado na aplicação do dinheiro público. Ou seja, na hora que ele aplicar, ele vai consultar o controle interno, o secretário da Fazenda, o contador, o assessor jurídico, se ele está aplicando corretamente. Se ele não está aplicando corretamente, lógico que ele vai ter que mudar
ou vai ter que corrigir. E essa correção é exatamente essa campanha preventiva que nós estamos fazendo de orientação e informação a todos os gestores públicos estaduais. É uma pauta super importante, né? O governo, de uma prefeitura municipal, não pode gastar o recurso público sem passar isso para a sociedade, sem mostrar no que gastou, sem apresentar no que gastou. Por isso que nós precisamos orientar bem os prefeitos. Tu veja bem, Paula, tu tem uma prefeitura como Passo Fundo, tem uma boa estrutura, um bom corpo de técnicos, e essa prefeitura tem que fazer a mesma prestação de contas que uma prefeitura pequena do interior, que tem um advogado que aparece uma vez por semana na prefeitura ou duas vezes por semana, e que tem um engenheiro que aparece uma vez por semana. Quer dizer, é muito complexo isso, complicado, e as prefeituras não têm a mesma estrutura que tem um município grande e um município pequeno. E o Poder Legislativo esteve representado no evento pelo então presidente Patrick Cavalcante. É importante, no momento que o país vive de corrupção, de desvio de recursos, que o Tribunal de Contas venha até os municípios da nossa região, do estado do Rio Grande do Sul, para trazer as orientações. Eu sempre tenho falado, tenho manifestado, que ser político nos dias atuais, os homens e as mulheres políticos têm que ser muito corajosos, porque a política está envolvida muito com a questão da corrupção. E nem todos os políticos são corruptos. Nós temos políticos bons que fazem boas gestões e é importante ter essa aproximação com o Tribunal de Contas. Lembro-me que quando assumi a presidência da Câmara de Vereadores, o primeiro ato que fiz foi marcar uma visita ao Tribunal de Contas de Erechim, né, que é quem me fiscaliza, que fiscaliza o município de Passo Fundo, para mostrar para eles que eu estou muito tranquilo, sei da responsabilidade que tenho, mas também sei da equipe que trabalha comigo, que são pessoas qualificadas, éticas e profissionais. Então nós vamos lá colocar a Câmara à disposição, dizer que eu não tenho e não olho ao Tribunal de Contas como um órgão fiscalizador, mas sim como um órgão que me orienta. E nós temos buscado por diversas vezes orientações. Se o gestor é bom, ele vai buscar o Tribunal de Contas para ser seu parceiro e ser um orientador, e não um órgão punitivo ou de fiscalização. E para finalizar, a palavra do vice-governador do estado, que também participou do evento do TCE em junho. Eu quero comentar ao presidente do Tribunal de Contas que tem utilizado esses encontros para ir ao encontro dos prefeitos e ao encontro das pessoas que fazem a gestão do município, um acompanhamento, uma orientação antes de fazer a fiscalização, antes de fazer a auditagem. Eu acho que essa saída do Tribunal de Contas do seu estado, do seu local, e um encontro mostra um modelo onde nós defendemos e é assim que nós acreditamos que deve ser feito. Então, estão de parabéns e aqui Passo Fundo não podia não estar participando, uma vez que é uma região extremamente importante para o nosso estado. E o Jornal da Câmara de hoje está chegando ao fim. Uma boa noite e até a nossa próxima edição.